E aí galera, beleza? Estamos aqui para fazer a gravação da Quanto. Fizemos também a gravação do Punto, que vocês provavelmente já viram aí no canal. E agora a gente conheceu aqui um novo amigo. Beleza? Salve, mano. Aê. Beleza? É assim. Ele é dono daquele golfão ali, ó. Golfão muito top. Vamos trabalhar mais de perto? Então, golfão muito top aqui, ó. Tá na 017? Tá na 17 e suspensão a rosca da Slim, da Castor. Caramba, bacana, hein? Aí dá um projetinho. Agora é sempre dando arrumadinha. Todo envelopado o carro. É envelopado? Todo envelopado. Caramba, bacana, né? Parece bastante pintura, né? Pintura. É, bacana, né? E esse golfão aqui é bem raro, né? Pra quem conhece esses golfes desse modelo. Esse daqui é o G2, né? Ou G1, esse G1. Esse aí é o K397 mexicano. Isso, então. 8, esse. Mas aqui no Brasil ele foi a primeira geração, né? No caso. Caramba, bacana, hein? E aqui na 17. Show demais. Aí qual que é os próximos passos aí pra fazer aí que você acha? Vou mexer na interna dele, mano. Entendeu? Fazer a interna, que o banco de couro dele já tem desgaste, né? 97. Bacana. Já tem um desgaste já nos bancos. Entendeu? Ah, é isso aí. Aí ele tava passando aqui, ele já fez amizade já. E provavelmente aí, conforme ele for fazendo as atualizações, né? A gente vai apresentando, né? Vai estar sempre nos eventos aí, né? É isso aí. Mas bacana, hein, mano? Parabéns aí pelo carro. Valeu, tá top mano. Mesmo aí. Nice. E aos poucos chega lá, né? Aos poucos fica do jeito. O projeto nunca para, né? Passa aí fazer interna e depois fazer a caixa de roda pra baixar mais. Isso aí. Ah, mas tá bacana. É isso aí, galera. Vocês curtiram aí o golfão. Ainda mais desse modelo que é muito raro, né? É um golfo mexicano. Vocês já deixem o seu like aí, se inscreva. Se ainda não for inscrito no canal. E quando tiver as atualizações, a gente vai mostrando aí. Beleza? Então é isso aí. Abraço e até a próxima.